Olá pessoal, aqui é o Thiago Leonardo. Eu gostaria de dar uma dica, gostaria não, eu vou dar uma dica agora de gravação. Por quê? Às vezes tem algumas pessoas que, na ânsia de gravar, elas não percebem o que elas estão gravando e elas têm como referência muitas vezes só as caixas de som e não escutam os fones de ouvido ou assim vice-versa. Então, é quando a pessoa grava a sua voz ou canal de voz somente pelo lado direito. O que que é isso? Eu vou fazer uma gravação aqui e vocês vão entender o que eu quero dizer. Eu estou usando o programa Adobe Audition 1.5 para gravar, tá bom? E no Adobe 1.5, eu também tenho instalado uma interface que é como se fosse uma mesa de áudio, só que porém com menos canais, com três canais, por isso ela chama Tree de três, Tree Capture. E eu vou escolher essa opção aqui, ó, Mickey Guitar. Quando eu escolho essa opção aqui e faço a gravação da voz, eu tenho a gravação somente no lado direito. Vou fazer a gravação. There will come a time I know I can't me. Someone I can trust, someone who fight for me. That's the way I love. Então, essa gravação ela ficou totalmente do lado direito, tá? Vou reproduzir. Time, I know I can't me. Someone I can trust, someone who fight for me. That's the way I love. Então, toma cuidado com isso. Gente, na hora de gravar, tenda sempre gravar em estéreo, que é o estéreo? É utilizando os dois lados, tanto o lado direito quanto o lado esquerdo, o lado de cima e o lado de baixo, tá? Às vezes, quando você quer fazer uma coisa diferente, você quer, por exemplo, na parte do refrão, uma voz ficar mais. Ficar só do lado direito, beleza. Mas da gravação toda, isso às vezes pode causar pode chatear o ouvinte, tá bom? Então, e percebam que o som também ele fica mais comprometido, tá? Vou dar um delete aqui. E agora eu vou gravar utilizando os dois canais. Novamente, eu estou usando a minha Tree Capture e vou colocar aqui nessa opção do meio, Outputs. Beleza? Outputs. E vocês vão ver que a reprodução é totalmente diferente. Outputs. Cliquei. There will come a time I know I can't me. Someone I can trust, someone who fight for me. That's the way I love. E meu PC deu uma travada. Beleza, terminei. Vou reproduzir para vocês. Percebam que os dois canais foram utilizados. Aqui, ó. Aqui embaixo, o lado esquerdo. E em cima o lado direito. Vamos ouvir. There will come a time I know I can't me. Someone I can trust, someone who fight for me. That's the way I love. Tem um pequeno bizil aqui. Não, essa aqui não. Ai, ai, ai. Pronto, voltou. Peguei aqui. Então, é importante que se você estiver utilizando uma mesa, que você utilize todos os canais para gravação. Que é isso? Gravar tanto na direita quanto na esquerda. Se você quiser chegar a uma parte da música, você quiser, por exemplo, fazer com que a voz vai para a direita ou vai para a esquerda, faça isso manualmente,
tá bom? Um exemplo, essa gravação que eu reproduzi agora. Vou pegar aqui, vou clicar duas vezes em cima dela. Mesma gravação, ó. Vamos supor que eu queira que essa parte aqui, essa desapareça. Eu vou selecionar, tá? Estou selecionando com o mouse e vou arrastar para trás. E eu vou vir em Effects, e isso utilizando o Adobe Audition 1.5. E escolho a opção Silence, silêncio. Então, na hora que for produzida essa parte aqui, ela vai ser reproduzida só o lado direito, tá? Percebam na reprodução nas caixas de som. There will come a time, I know I can't me. Someone I can trust, someone who'll fight for me. That's the way I love. Então, essa é a minha dica para vocês, para melhorar a gravação de vocês e para evitar que vocês fiquem sempre utilizando o mesmo recurso. E o importante é que na hora que a pessoa vai ouvir a sua gravação, que ela consiga ouvir essa voz vindo, né, de forma estéreo, ou seja, pelos dois canais. Se quiser fazer alguma coisa diferente, faça manualmente, como eu fiz aqui, silenciando uma determinada parte que você queira que vá para a esquerda ou para a direita, tá? Você escolhe. Então, essa foi o meu tutorial sobre isso e tchau!